Olá pessoal, bem-vindos a mais uma AutoTip, aqui no Betopedia, fala-vos o Pedro. Vou aqui lançar o jogo entre a Roma e o Nápoles, é o jogo de cartaz da Série A. Na última áudio da Roma não correu muito bem, mas também a pessoa não adivinha que o Abraham vai fazer golo e depois o gajo marca penalti e anula o golo e depois no penalti vai falhar o penalti e o jogo mudou totalmente. Mas pronto, é o que é, futebol é assim. Cabe-nos a nós tentar prever aquilo que poderá acontecer, ver onde é que existe um pouco de sumo. Neste jogo não há assim muito, mas ainda assim esperava uma odd mais pequenina para um jogo destes. O mais 2,5 está 1,75. Espero um jogo parecido frente ao Lazio. O Roma-Lazio foi um jogo de loucos e eu espero um jogo um pouco parecido. O Nápoles tem um ataque fortíssimo. Hoje massacrou o Legia de Varsóvia, mas também não fez mais que a obrigação. Coitado do Legia. E cantos e remates e a bola não queria entrar. E lá marcaram no fim, dois golos. Três, peço desculpa. E a Roma levou o amasso, que já se sabe, levou seis do Bodo. Vai haver aqui um choque do Mourinho na equipa. Vão entrar as primeiras linhas, mas ainda assim as primeiras linhas, em termos defensivos, não têm dado muita confiança. E o jogo que me está ainda na cabeça é o jogo frente ao Lazio, que foi um jogo extraordinário de futebol, daquilo, do melhor que já vi este ano. Portanto, vou lançar aqui o mais 2,5 entre a Roma e o Nápoles, está malta? Vai ser isso. Um grande abraço para todos.